Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o João e hoje trago para vocês algumas notícias do São Paulo e a provável escalação para a estreia no Campeonato Paulista. Mas antes disso, deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal, aqui você fica por dentro de tudo o que acontece no Tricolor Paulista. A nova patrocinadora de materiais esportivos do São Paulo anunciou ontem, dia 18, as novas camisas para a temporada. Havia uma grande expectativa dos torcedores para ver as camisas. Alguns torcedores gostaram e outros nem tanto. O estatuto do clube não permite mudanças radicais no primeiro uniforme, por isso sempre falam que é a mesma camisa de sempre. No evento também foi apresentado um novo patrocínio Master, a Superbet. O Tricolor começará o Campeonato Paulista ainda com dois espaços vagos na camisa de jogo. Atualmente o Tricolor tem acordos com a Demicon, que estampa a parte central do peito, e com a ABC Construção, que fica na parte traseira dos shorts. A diretoria e o marketing do clube seguem atentos em busca de novos patrocínios. Como vocês sabem, o São Paulo ainda está conversando para renovar o contrato do zagueiro Arboleda. Nos últimos dias ele entrou na mira do Al-Nassr, atual clube do Cristiano Ronaldo. Mas pelo que tudo indica, nenhuma proposta oficial chegou no Tricolor. A diretoria do São Paulo já ofereceu uma proposta de renovação por mais duas temporadas, mas os valores não agradaram o empresário do jogador. Arboleda é um dos principais nomes do atual elenco, e se a diretoria deixar ele ir embora, será mais uma grande perca para a temporada, já que saíram Caio Paulista, Beraldo e o Dorival Júnior. Eu acredito que o carinho e gratidão que o Arboleda tem pelo São Paulo fará com que ele renove o contrato por pelo menos mais 3 anos, mas a diretoria terá que melhorar o seu salário e resolver o mais rápido possível. Finalmente, o São Paulo volta a campo. O Tricolor encara o Santo André neste sábado no Morumbi às 8 horas da noite. O Thiago Carpini realizou nesta sexta-feira a última atividade antes do duelo. O nome mais badalado do elenco, o colombiano James Rodríguez, não participou das atividades e deve ficar de fora da estreia. O James está se preparando melhor junto com Moreira, Rafinha e Michel Araújo. Resumindo, provavelmente sentiu algum desconforto e será desfalque para a estreia do Paulistão. Durante as atividades, o Thiago Carpini, junto com seus auxiliares, comandaram exercícios de mobilidade e ativação, tático e posicional, além de exercícios de bola parada, cruzamentos e finalizações. O Tricolor não vence em uma estreia de Campeonato Paulista desde 2020, quando ainda era treinado pelo Fernando Diniz. Com isso, o Carpini deve mandar a campo esse time: Rafael, Igor Vinícius, Diego Costa, Ferrarese e Wellington, Luiz Gustavo, Pablo Maia e Wellington Rato, Luciano, Lucas e Calleri. Outros jogadores podem começar no time titular, como Alisson, Patrick e Galoppo. Eles participaram do time que será titular no próximo sábado. Então é isso aí galera, esse foi o vídeo de hoje. Deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sino de notificações para vocês não perderem nenhum vídeo do São Paulo em primeira mão. Tamo junto, até a próxima, falou!